que é importante nós sabermos é que existem sim penalidades para o mau tratamento dos dados que nós fizermos quando estivermos na nossa atividade profissional. Então, se nós fizermos um mau uso de dados pessoais durante nossa atividade, seja como contador, seja como gestor no escritório de contabilidade, nós sim podemos ser responsabilizados. Essa responsabilidade ela pode ser administrativa, como essas penas que são previstas na lei, que diz respeito aí a multas, mas também pode ser uma advertência, pode ser uma cessação do uso do dado pessoal. Existem várias penalidades diferentes ali previstas, mas não é apenas isso. Nós temos também a possibilidade de que o próprio titular, ou seja, a pessoa a quem diz respeito o dado que sofreu algum tipo de prejuízo, venha querer nos responsabilizar se nós realmente falharmos nessa missão. Então, é uma missão de todos de termos atenção com os dados pessoais toda vez que nós tivermos a necessidade de utilizá-los e tratá-los.